Ah, não, que isso? Eu mordei meu dedo? Aquela ideia. E morde apertado ainda. Que isso, mano? Olá, eu sou a Isadora Zeterino e sou. Zé, antes que acabou de entrar, eu vi. Esperar o povo descobrir que eu tô aqui. Você filmou eu mordendo teu dedo. Pois é, por isso que é. Tem que tomar cuidado com essas coisas. Aí, gente, vamos saber quem estava ouvindo. Pronto, gente, essa live foi engraçada. Tá? A mão do Zé tava na minha frente e eu mordi o dedo dele. Começou a live assim. Nossa, já tem 9 pessoas aqui. Que maravilha! Boa tarde, gente! Não vai ter mais lá morder meu dedo? Como é que vai ter live agora com o dedo mordido? A mão dele tava aqui, galinhão. Eu vi assim. Não, agora todo mundo sabe que é louco, né? Que eu tô doida. E é só gente estranha, não tem ninguém. Ai, que vergonha! O povo que tá aqui, ninguém é do nosso grupo, Zé. É, que vai fazer umas coisas sem pensar. Tá com eco. Oi? Mas que tá com eco, a Alda Lemos está dizendo. Tá com eco? Fecha essa outra cortina aí, cara. Fechar as cortinas. Vai tirar a cueca. Então, gente, tô aqui. Eu falei assim pra Val, não tem ninguém hoje na live mesmo, então né, não vou nem começar com aberturinha, nada. Aí ela pensou assim, acho que eu posso até dar uma mordida no dedo dele, ninguém vai ver mesmo. Boa tarde, Sandra, Alda Lemos. Vai lá embaixo, é isso. Lúcia Lucena! Obrigada, Lúcia Lucena! Obrigada, Sandra! Bete Machado, boa tarde! Beatriz Rodrigues, boa tarde, adoro suas lives e suas pinturas, de uma alegria de vocês, casal maravilhoso. Não sou muito conhecida de vocês, mas serei. Tá bom, seja mesmo. Cássia Lemos, boa tarde, hoje eu estou por aqui. Que bom. Vocês são fofos. Obrigada. Sandra Profumo, sou da fronteira da Paz Uruguai-Brasil. Olha que legal! Seja bem-vinda, Sandra. Como é que é o nome, Sandra? Profumo. Deu um testado aqui, acho que saiu. Deu um testado ali no câmera. Eu não consigo coisa assim. Meu braço. Aqui tá bom. Então, gente, eu vou terminar esse quadro aqui, mas eu não estava olhando, o YouTube está oscilando muito. Eu até fui lá reclamar, pensando que era a internet e é o YouTube, né, Vão? O YouTube está saindo do ar, tem lugar. Então, eu falei assim, ah, eu vou fazer a live aqui, mas não sei não se vai dar certo. Boa tarde, Fátima Maria. Berenice, boa tarde, Zé e Val, amo vocês direto de Irlanda. Gratidão por mais essa aula preciosa. Deus te abençoe, suas mãos. Brasileiro na Irlanda. Amém! Que
que ela falou? Eu estava conversando com a Aline aqui, ó. É a Berenice. Ah, Cássia Lemos, eu sou de Minas, Ouro Preto. Beijos para Ouro Preto, para você, Cássia. E a Berenice também. Ângela Regina, boa tarde, Val, Zé e a todos. Boa tarde. Maria do Carmo Garcia, boa tarde, que lindas rosas, parabéns. Obrigada. Então, gente, eu tô aqui, ó, eu vou terminar esse quadro aqui. Se o YouTube deixar, né, Val? Fazendo as luzes. Nair Santana, olá, meus queridos professores. Cheguei para ver as lindas rosas. Obrigada por estar aqui, Nair. Carla Ruiz, boa tarde, gente linda. Estou no trabalho, mas estou assistindo você. Que bom, Carlos. Obrigada. Obrigado. Maria do Carmo, sou de Álvares Machado. Beijos para você, Maria do Carmo, e para o pessoal daí da sua terra, Álvares. Não, cara, eu tô fazendo como eu tô filmando minha cara. Eu... Ah, tá. Aqui hoje tá tudo meio louco. Hoje é o salão, gente, que faz isso. Todo mundo doido. Ai, nossa, tá um vermelhão vibrante. A coisa mais linda, essas rosas. A nível de curiosidade, o Zé terminou a tela dos amores perfeitos? Tá faltando só uns detalhezinhos, pouca coisa. E ela é grande, viu? Ela é 50 por 70. Compra ela, Lúcia, que eu parcelo ela pra você. Ela tá muito linda. Ele vai mostrar na próxima live aqui. Cristiana Pena, boa tarde, Val e José Arantes, lindo demais, parabéns, professor. Olha o Zé ali fazendo as dobrinhas da rosa virada, eu acho isso um charme. Márcia Helena, boa tarde, artistas maravilhosos, boa tarde. Boa tarde, gente, vocês que são maravilhosos, nós somos só uns pintorzinhos que de... Eu não sou não. Nós somos maravilhosos mesmo, Marcelena. Você também é. E todo mundo que está aqui assistindo nós. Essa aí já está vendida. Pois é, nós ia fazer um leilão, mas nem vamos mais, nem vai... vendemos. É assim, quando o Zé encerrou a live, tinha bastante gente querendo as rosas vermelhas. Porque as rosas vermelhas... Eita, gente, o pessoal, as mulheres gostam muito. E eu sugeri que o Zé, que alguém comprasse para dar de presente para o Dia das Mães. Então, quando encerrou a live, tinha muita gente querendo dar a tela de presente do Dia das Mães. Aqui em cima, luz intensa. Oi, Cássia, você me chama no WhatsApp, vou te dar o número, tá? Então, gente, aqui ó, a luz tá aqui, então tudo que tiver direcionado para aquela luz vai ficar claro. E agora passa disco voador, trem, navio, canhão, tanque de guerra, tudo aqui para quem está fazendo live. Mostra aí, amor, o amor perfeito pro pessoal. Mas eu não fiz ainda, mas... Não, mas não tem nada, só vou mostrar que tá faltando pouca coisa e que ela é lindérrima. Olha isto, gente. Que riqueza. Apareceu, então, tem que fazer uns detalhes, mas... É assim, gente. Ou a gente faz um acabado, termina logo em seguida, ou então daí tem que esperar secar de uma vez, porque senão fica no meio termo, fica ruim que só. Olha isto, gente, que coisa maravilhosa, essa tela de amor perfeito. Então, gente, vamos fazer as luzes e agora, quer dizer, depois, né, fizer as luzes, daí a gente vem para as sombras. Primeiro a gente faz essa cor de meio termo, que é a cor intermediária, né, que não é nem o mais escurão, nem o mais claro.
Tá bom, Cássia. Aqui nas bordinhas, nas dobrinhas, fica mais evidente, fica mais visível na luz, então é mais claro. Só aqui em cima também, gente. Na parte de baixo já fica no lado do escuro. Eu não sei, hoje muita gente não vai conseguir ver. Hoje o YouTube estava fora do ar. A gente está curtindo aqui no Instagram. Hã? A gente está curtindo no Instagram. Eu fui reclamar lá da internet, cheguei lá, o rapaz fez o teste lá. Não era a internet, é o YouTube. Muita gente não conseguiu acessar. Ontem a live da Val teve que ser interrompida, né, Val? Foi, mas tem 31 pessoas assistindo você, Zé. Não é que teve que ser interrompida, então foi interrompido por força. É. Por força maior. Não é a Val que parou com a live, parou com a live dela. Olha, gente, agora a gente vai iluminando, iluminando cada vez mais. Boa tarde, Maria Vian. Lúcia Lucena está linda demais, obrigada. Antônio José, boa tarde a todos, estamos aqui novamente, pois aonde o professor for, nós vamos atrás. Obrigado por essa força de ensinar. Isso aí mesmo. Obrigado pela força que você também tem nos dado, amigo. É, o Antônio José é importante para nós. Nair Santana, ai meu Deus, cada tela do Zé é mais linda que a outra. Lucilene Medeiros, fico babando, parabéns. Vou fazer umas feias para variar. Né, bom? Quando ele disse que vai fazer feiça mais bonita do que as bonitas, aí fica difícil, né? Olha, gente, agora tá fazendo aquela luz extrema, mas não esclareia muito não, porque senão tira o tchan da rosa vermelha. É só mesmo um dos pontos culminantes. E essa luz aqui é aquele laranja. Esse mesmo laranja aqui, ó. Só que aí eu coloquei um pouquinho de branco para dar mais uma clareada aí. Agora aquelas pétalazinhas que enrola lá dentro. Pois é, a modestia do Zé. E assim a gente vai chegando cada vez mais perto da comemoração. Não. Vou avisar o pessoal do grupo que você está ao vivo, Zé. É mesmo, né? Não falamos nada, ninguém está nem sabendo. Coloquei aqui no Instagram só. O povo tá no pai, não? Não, artesanos. É, eu tenho Instagram, gente. Eu nem lembro desse tal de Instagram. Cá, tira uma fotinha dele aqui cantando e bota no teu Facebook. O pai tá ao vivo agora no. Vou colocar. Vou compartilhar esse vídeo aqui. Vou fazer um vídeo. E aí, gente, não podemos se empolgar demais. Se empolgar demais, já era. Sabe, começa a fazer uma luz, né? Fica bonito e vai luz pra lá, luz pra cá. Daqui a pouco, já era. Feio. Agora, vamos fazer a sombra. A sombra também não pode abranger tudo, né? Ela tem que estar naqueles lugares onde tem sombra mesmo. Não naqueles lugares que pega luz, fazer uma sombra, não. A gente
debaixo dessas dobrinhas mesmo aqui, ó, escurece. Volta um pouquinho assim, escurece pra dentro, envolve, né? A gente envolve, gente, porque a luz não tá um foco de luz iluminando ali, fazendo. Então uma luz natural, assim, uma luz ambiente, que tá mais intensa nesse lado de cá. Então, para fazer sombra definida, tem que ter um ponto de luz, como se fosse uma lâmpada, um sol mesmo, sim, mas no caso aqui, né, tem muitas folhas, então tá só uma luz ambiente. Não tá pegando luz diretamente. Todo aquele ponto que está ali escondidinho é luz. É Ivan Martins, sombra. Boa tarde, queridos. Boa tarde, Ivan. Boa tarde, Ivan. Oi, linda Frise. Boa tarde. Naí Santana, vá o seu amor perfeito. Ontem estava lindo demais. Parabéns, querido. Obrigada. Pena que caiu a internet. Mas depois eu vou terminar e mostrar para vocês. Na outra live eu já mostro a foto. Ângeles Benetes. Buenas tardes, me gusto muito como pinta professor Ló. Hace todo tão real. É tudo tão real. Muitas graças por ensinarmos tanta beleza. Graças. Graças. Reginaldo Rocha, boa tarde, Zé Ivá. Olha, Reginaldo Rocha tá aqui. Olha. Boa tarde, meu amiguinho. Boa tarde. Fátima Gomes, boa tarde, amigos. Boa tarde. Tereza Isabel, boa tarde, Zé Ivá e todos da live. Boa tarde. Filomeno Oliveira, olá, boa tarde, mestres e companhia aqui de Lousada, Portugal. Gosto muito de suas aulas. Sou sua fã. Obrigada, Filomena. Beijos, querida. Puxa vida, gente do céu. Desde aquele dia que eu espero o Zé pintar esse botão lindo. Ah, mas eu não vou fazer. Não. Depois eu vou tampar. Né, Val? Antônio César. É, Antônio José, você está vendo ela? Antônio José, a live de hoje está mais bonita ainda. Tem uma bela moça aparecendo. Ela é linda mesmo. Estou aparecendo? E o Antônio José vê tudo. É. Se sentar uma abelhinha aqui em cima da tela, ele não gosta, que não pode cobrir nada, né, Zé? Ele pode. Quer ver tudo e ele consegue ver tudo. Até meu pezinho balançando naquele vê dia. Tudo. Parece que ele vai usar de raio-x. Chega tudo. Lia Ribeiro, pinturas em tecido. Oi, Lia, que boa. Tem mais uma artista aqui. Lindíssimas essas rosas. Boa tarde a todos. Boa tarde, Lia. Acho que a Lia veio lá do Instagram agora, que a gente está publicando lá. Maria Aparecida Mendonça Ferreira. Boa tarde, meus queridos. Beijos. Boa tarde, povo. Esse nome é o canal do pai, não podia no Instagram, não quero. Zé Arantes. Ah, é tarde, Zé Arantes. Então, gente, ó, se der alguma zica aí, é o YouTube que tá pisando a bola com nós. Tá oscilando, tá ruim. Mas nós fazemos à medida do possível. Ó, pra quem tá chegando aqui, que é novato aqui no canal, tava dando uma voltinha por aí pela internet, caiu, se deparou com nossa propaganda em algum lugar e veio parar aqui, seja bem-vindo. Isso mesmo, tá? Obrigado por estarem aqui, né? Seja bem-vindo. Aproveita, já se inscreva aqui no canal, todas as terças e todos os sábados, às 8 horas da noite, o Zé tá aqui ao vivo pintando coisas lindíssimas, paisagens, flores,
Já temos um grupo muito, muito amigos, que o nome é Família da Arte. Por a gente estar interagindo, por estar sempre se comunicando e estar aqui junto nas lives. Aproveita, já se inscreva aqui no canal, já clica aí no botãozinho de gostei, dá um joinha pro Zé. Pintor feliz pinta muito mais bonito, né, Val? Isso. Então, gente, não suma mais aqui do canal. Não mesmo. Lembrando que não sei se você falou, eu tô apresentando. A live mesmo, oficial nossa, é terça e sábado, 8 horas da noite. É que eu tô precisando terminar esse quadro aqui, né? E já tem um compromisso já, pra sábado? Sábado nós temos já uma paisagem pra fazer, um casario. Vai ter uma casa, né? Não é bem casario, mas vai ter uma casa. Então aí eu resolvi fazer um extra hoje aqui. Então, gente, ó. Eu expliquei bastante coisa aqui, agora eu só estou reforçando as sombras, né? Então quase que não tem muito o que explicar agora. Rosana Magel, boa tarde. Oh, parabéns, Zé. Rodrigo Faleiros, você está de melhor mestre. Nossa, obrigada. Nossa. Naís, oh, tô exagerando. Amo as pinturas da Lia Ribeira. Ai, que legal. Eu não conheço, mas eu vou lá. Ela tá aí? Tá. Ela tem canal de pintura? É aquela que eu falei agora há pouco. Então, mas ela tem canal? Deve ter. Como é que é o nome dela? Vamos divulgar o canal dela. Peraí, já. Cida Boni, olá, boa tarde, pessoal. Adilson Araújo, boa tarde, Zé Ival. Cássia Lemos, tem como colocar as cores usadas desta tela no final? Olha, na hora que o Zé começou a live, não esta live, a anterior. Ele falou sobre as cores, tudinho certinho. O primeiro vídeo... Mas eu falo de novo. Peraí, Zé. No primeiro vídeo tem o link do desenho e no início da live tem todas as cores que ele está utilizando aqui na pintura, tá bom? Mas já ele vai falar novamente. Eu vou falar de novo. Então, vou falar já. Eu utilizei aqui essas luzes aqui. Esse laranja iluminado aqui é o laranja. Cadê ele? Esse daqui, ó. O laranja de cádmio. O número 126 da cor Fix. Mas pode ser de qualquer marca. Aqui nós não tem ninguém patrocinando, então não é para falar de todo mundo. E aí, eu estou usando a cor intermediária, pode ser o vermelho francês, que é a cor intermediária, né? O vermelho francês. E aí as sombras, eu estou utilizando para sombra. Ué, agora eu mesmo peguei aqui. Que coisa, né? Que tipo? Será que é isso aqui? Não. Ô louco, tá assombrado minha mesa. Qual é a cor que você... Chama o padre. Olha lá, eu acabei de pegar a cor aqui e não saí daqui, a cor não pôr num tic tac aqui. Ô louco, aqui. É que é isso? Eu comecei correndo aqui. Gente, tá. Laca de garança pra fazer as sombras e ainda um pouquinho de preto pra fazer nos lugares mais extremos. Naqueles lugares extremos, chega a ficar bem escurão mesmo. Ó. Lia Ribeiro, pinturas em tecido. Então, Lia Ribeiro, nós estamos aqui ajudando os colegas que têm canal. A gente divulga aqui, tá? E os colegas também divulgam nossos canais. Pra gente se unir e um ajudar o outro. É assim, você leva seus seguidores para nós e nós levamos os nossos para vocês. Assim a gente vai formando um ciclo de carinho com os artistas, um ajudando o outro. Inclusive, eu coloquei lá na descrição do meu vídeo lá, Val, o link dos nossos amigos aí. Estou fazendo isso. Como é que é o nome do canal dela, Val? Lia Ribeiro, pinturas em tecidos. Então, gente, ó, vamos lá.
canal da Lia Ribeiro, eu mesmo, depois eu vou lá. Às vezes até já fui, né, irmão? De repente até estou inscrito já, porque eu vivo me inscrevendo no canal dos outros aí. Agora eu vou ler aqui. Pode ler, irmão. Boa tarde, Marisa. Adilson, lembra o Zé que fazer meu esboço, tá bom. Emília Oliveira, abraço. Quem que tá falando? Você quer dizer a seguir? O Adilson. Ah, eu tenho que fazer mesmo. Foi isso que eu tô pensando, eu tô devendo. Emília Oliveira, abraço de Sabará, Minas Gerais. Um abraço para você também, querida. Ah, eu vou fazer hoje. Adilson Araújo, abraço aqui do Joá. Ah, ele mesmo. Nossa. Vou fazer, Adilson, vou fazer hoje, eu vou ver se eu não esqueço. Antônio José, se quiser, posso ser contratado para ser o auxiliar de vídeo. É grátis. Nair, estou muito simples. Sônia Boura, tá lindo, obrigada, Sônia. Nair Santana, tem, ela tá dizendo que a Lia Ribeiro tem canal. Nós vamos lá conhecer. Nós vamos lá, gente, olha. Quem mais tiver canal, fala que deve falar aqui. Porque, olha, gente, o mundo, ele é melhor graças aos artistas. Não é artista pintor, não. Graças aos artistas aí que fazem música, que fazem... Graças às pessoas que têm criatividade. São essas pessoas que fazem o mundo melhor, gente. Você pensa bem, a gente vai numa cidade bonita, fala, nossa, que gostoso. Lá tem aqueles parques... Tem aqueles edifícios, aquelas coisas bonitas e gostosas. Mas por que é bonito daquele jeito? Por que tem aqueles parques? Porque alguém criativo, com a mente artística, né, projetou aquilo, gente. Aí essas pessoas que têm essa mentalidade artística são os projetistas, são... Inclusive, gente, tudo que existe no mundo teve uma arte como base, um projeto. Artista trabalhou ali. O mundo avançou graças aos projetos, aos artistas, às mentes que pensam ali. Porque eu estou falando artista em geral. Então, gente, o cientista, o que o cientista é? O cientista também é artista. No meu ponto de vista, o cientista é um artista também. Ele está ali, enrojado, ele fica criando coisas, o pensamento dele viaja. Se um cientista for mostrar para você o pensamento dele, for ficar relatando, as pessoas vão chamar de louco. Fala, cara, é louco, onde você viu pensando dessa? O cara não bate bem na cabeça. E, no entanto, são eles que criam as coisas, gente. Então, os pintores, se vai nessas casas, tem aquelas obras de arte bonitas, enfeitando o mundo, está mais bonito. Uma grande porcentagem da beleza do mundo são por causa dos pintores. Uma outra grande porcentagem são os músicos, que faz ficar mais harmonioso o mundo. Então é isso, gente. Nós temos que ter na nossa mente... Já começou a botar o caminho. Nós temos que ter na nossa mente... Esqueci quem falou assim. Você chamou minha atenção, que esqueci. Nós temos que ficar pôr na nossa mente que nós temos que ser arrojados. Nós não podemos ousado. Nós temos que... Se esse pensamento da gente vai lá para a Lua, lá para Marte, por outra galáxia, deixa que vá. De repente, indo lá, vocês conseguem se inspirar, ou então entender alguma coisa que é difícil, se não tivesse essa audácia, né? Mas falando... Assim que ele terminar de tagarelar e essas coisas importantes, eu vou buscar café para ele. Já parei, já parei. Já tá parado. O Antônio José disse que se quiser, posso ser contratado para ser o auxiliar de vídeo. É grátis. É, ele quer ficar do lado da também junto com a Carline. Tá bom, o Antônio José tá muito ruim, porque eu falei, nossa, só foi chegar perto ali, que já se mereceu ficar no lugar. É, a audiência também aumentou. Tá trabalhando mal. Obrigada, Sônia. Ó, eu tô convencendo a minha filha a fazer um canal. Ela é artista também, mas é mais louca do que eu. Aí a gente já fica... Aí você já fica sabendo mais ou menos. A Lorela tá aqui também. Olá, professor. Maravilha.
Rotelli, boa tarde. Oi, Rotelli. Eita, verde bonito. Quais verdes usou, Zé? Terra verde. Terra verde, azul celeste. É um verde mais assim. Não é aquele verde tão vivo, não. É um verde mais natural, assim mesmo. Argentina Carquei, Geiro. Lindas as suas rosas, amo pintar. Deus te abençoe sempre. Beijos. Beijos, querida. Ah, no meu Facebook não tem pintor, não. Fátima Modesto, parabéns, casal. Lindo, sou sua fã. Obrigada, Fátima. A Leusa Lima Duarte, boa tarde, Val e Zé. Ontem fiquei tão triste. Fiquei sem internet, não pude ver a live. O pior, que no melhor da live, caiu a internet, Cleusa. Mas dá para ver lá um pouco, depois você dá uma olhada. Cássia Lima, a arte salva. É isso mesmo. Cleusa Lima Duarte, mas hoje estou aqui com internet, graças a Deus. É, mas tá meio perigando, cair. Hoje tá, o YouTube tava quase fora do ar. Maria Aparecida Mendonça, o Zé dá pra você fazer uma pintura que tem um arco-íris. Nossa, esse povo viaja mesmo, hein? Só porque eu falei que tem que levar o pensamento. Tô brincando, gostei, gente. Da ideia. A ideia é boa. Um arco-íris. Só que um arco-íris é assim, gente. Ó, o Armando gostou também da ideia. O arco-íris, eu já vou explicar como é que é. A gente tem que pintar um quadro normal e deixar quieto. A hora que tiver sequinho, a gente vem fazer o arco-íris. Se não fizer assim, a gente vai fazer um borradão lá e não vai dar aquela cor bonita do arco-íris. Sueli Elias, que linda rosa. Boa tarde. Edna Souza, boa tarde, casal harmonioso. Boa tarde. Cássia Lemos, falou bonito. Antônio José, belas palavras, professor. Não esquecer os agrônomos, paisagistas, que contribuem com a natureza. É, o Antônio José é paisagista, né? É. Então, o Antônio José está dentro, é artista. É. Paisagista, inclusive, naquele livro que eu escrevi, O Paraíso do Sonho, eu realço muito isso aí, os paisagistas. Porque lá é um paraíso onde nem um metro quadrado de todo aquele espaço gigante fica despercebido aos olhos dos paisagistas. Eles têm o compromisso de transformar um paraíso, aquele lugar, até... Não pode ter nenhum lugar feio. Então eles ficam estudando constantemente, uma equipe, é o conteúdo do meu livro, né, Val? Antônio José, se ele ouviu, ele vai lembrar disso. Os paisagistas são umas. São a equipe, né? São equipes que cuidam daquele lugar, né? E os paisagistas são uma das principais, gente. Eles que estão encarregados de fazer aquele paraíso ficar cada vez mais lindo. Então tem os escultores para fazer as esculturas, né? Para embelezar, harmonizar o ambiente. E os paisagistas vão em todos os lugares, ficam o tempo todo percorrendo todo aquele espaço, aquele lugar, né? Com o objetivo de estudando para ver como que poderia fazer para ficar melhor ainda, mais lindo ainda. Então é assim, é um livro, né? Uma ficção ali, mas... Os pais agrônomos fazem mudinho para nós. Hã? Os agrônomos fazem mudinho para nós. Então, todo mundo tem o seu valor, gente. A arte, gente, quando eu falo arte, artista, eu estou abrangendo tudo. A gente fala dos paisagistas, a gente fala dos pintores, porque é o que está mais diante do pensamento da gente, né? O que está mais evidente aqui, então a gente fala. Mas não significa que a gente está supervalorizando eles, não. A gente está evidenciando aquilo que está mais... fácil pra gente, né? Que a gente, inclusive a gente é pintor, né? Então é o que tá mais ali na lembrança. Isso aqui são as sépalas. Então, gente, tem uma coisa muito importante aqui sobre as sépalas. Eu vou
Vocês pegam aí uma rosa, um botão, qualquer um. Vocês vão constatar que tem 5 sépalas. 5. Entendeu? Pode ser. Vou dizer que não tenha mais. Mas daí já é uma falha, alguma coisa, né? Porque o normal, pelo que eu conheço e observei, são 5. 5 sépalas. E também as folhas. Eu já falei isso daqui, mas eu vou falar de novo. É uma coisa importante para quem está querendo aprender a pintar rosa. Inclusive, a gente vê rosas lindas pintadas aí e cometendo esse erro, que no meu pensamento é grave. Val, já foi buscar meu café? Não, estou respondendo. Estou brincando. Estou respondendo. Estou respondendo no WhatsApp. Deixa eu pegar um papel aqui para me explicar para eles alguma coisa. Quer um lápis? Não tem um pé de rosa aí, irmão? Aqui, ó. Não tem um galinho de rosa aí? Lá? Ih. Cortou o pé de rosa lá? É. Tem? Não tem. Não, lá é uma tabuinha. Ah, sim. Olha, eu não achei a tabuinha, então vai aqui mesmo. Você publicou? Você é isso, pai? Hã? Você publicou ou fui eu? Olha, é assim, é importante isso. São coisas que eu já falei várias vezes, mas como sempre tem umas pessoas assim que estão chegando aí pela primeira vez ou tal, né? Então, vocês não podem esquecer de uns detalhes, ó. Então, as sépalas são 5, né? Essa. Acabei de falar aqui. São 5 sépalas. Sépalas. Não vou me concentrar no botão aqui, na rosa, porque o objetivo aqui é outro. Tem o cabinho. Tá? Tem o galinho. Então, gente, nesse cabo que fica lá embaixo, quer dizer, lá no pé da roseira, saem os galinhos. Ah, nem que se estrague, perdão. E tem as folhas das rosas. Olha só, que importância que é isso. Então são uma folhona maior na frente. Daí tem mais duas aqui, um pouquinho menor do que essa. E mais duas aqui, menor ainda, um pouco menor. E aqui, às vezes, quando a roseira é bem antiga, tem ainda saindo mais duas. Então, não esqueçam disso. A folha grandona na frente. Por que que ela é maior? Porque ela foi a primeira que nasceu, foi crescendo. E aí, ela foi crescendo. E depois que ela já estava grande, que saiu, o galinho cresceu, daí que nasceram essa. Por esse motivo que vai ficando cada vez menor. Até que fica os brotinhos aqui. Com o tempo ainda vão ficar grandinhos também. Aí, todas os galinhos vai soltar 7 pétalas. Pétalas? É folha? Não. Quanto mais no ponta, menos. Aqui perto da roseira, né? Às vezes até em cima uma folhinha só, assim, um miaça de sair um brotinho aqui. Entendeu? Porque é novo. Ó. Aí, quando vai descendo, quanto mais para baixo, vai aumentando. Por exemplo, lá aqui, nessa distância aqui, já tem 3. E às vezes um brotinho já aqui. E aqui nessa distância aqui, claro que é mais comprido, que isso eu estou mostrando. Aqui já tem 5. Tem a grandona, duas médias no lado. Entendeu? 5. Então quanto mais antigo que está no pé, mais pedra. Só que mais do que 7 eu não vi. Não vou dizer que não tenha, mas eu não vi. Então tem 7, quando está no meio da roseira mais ou menos tem 5, depois de uma altura para cima tem 3, depois lá em cima tem 1 ou 3, porque o cromando com pequenininho. Então esse é o esquema. E também, geralmente, os galinhos saem mais ou menos de um lugar só, não é regra absoluta. E também, ó, perspectiva, tem que estar em perspectiva. Eu não sei.
Então, a gente vê as pessoas preocupadas muito, muito em fazer a flor. É flor, flor, flor. Depois as flores atacam aquele monte de flor para o teu lado. Gente, cuidado, pode fazer coisa errada. Claro que eu também não sou perfeito, às vezes eu erro também. Mas, olha, gente, é isso aí, o aprendizado importante. 5 sépalas. Cinco sépalas, aqui tem 4, a outra está lá na pontinha para o lado lá, para fazer caiadinho lá. Quanto mais antigo, mais pétalas. Sendo que as pétalas maior, a pétala não, a folha maior fica da ponta. Sempre da ponta é a maior. Entendeu, gente? É isso daí. Importante. Isso é importante saber. Então, olha. Deixa eu ler aqui uns comentários. Peraí, deixa eu ler aqui que tem bastante gente. Ah, é? Tem 72 pessoas. Nossa, eu achei que não fosse ninguém. Depois até me editar as começo da nossa live lá. Nós, eu pus pra ficar ao vivo e esqueci. Fiquei conversando aqui, distraí. E falei, meu pai, já me vou de ler, mordeu meu dedo, não sei porquê, até agora estou tentando entender porquê. E não sei o quê. Ela foi brincar, né, de morder, mas mordeu doído. Olha, gente, agora o botão. Boa tarde para Ivana Dias, pintando com a roupa. Boa tarde, passando para deixar um joinha. Estou no trabalho. Assistirei mais tarde. Tudo de bom para todos vocês. Beijo. Obrigado, Rô. Obrigada. Vamos lá, querida. Também curtir o canal da Rô. Ela também tem canal, ó. É, que bom. Vão tudo lá. Pintando com a Rô. Procure aí, vão lá, gente. Não custa nada curtir o canal dos outros e deixa o pintor tão feliz isso. Por que não fazer uma coisa que vai deixar o pintor tão feliz? Sueli, ele limpa com querosene, às vezes com sabão. Ela está perguntando com que você limpa pincel. Tem um monte de maneiras da gente limpar. Olha, se for para limpar para guardar, vocês podem, não precisa nem querosene nem nada. Vocês vão lá na pia, lá, pega o sabão, faz assim, ó. Molha o pincel na água, faz assim, tá pra lá, tchada, dá umas 3 vezes, já tira toda a tinta. Isso. Agora, se for para limpar, que estiver pintando durante a pintura, aí já não é bom ter coisa de água no pincel, né? Aí é bom um solvente mesmo, que pode ser um querosene, que é o mais barato de todos. Tem uns querosene cheiroso agora. Não precisa ser aquelas coisas que cheira. Faz até mal pra gente ter dentinho, essas coisas não. Gleison, saudade das tintas. Lucilene Silva, Zé, que cor você usou para fazer a luz de fundo? deixa eu falar uma coisa para vocês. As cores, está tudo no início da live, na outra, que é a anterior dessa, mas já o Zé vai repetir. Eu vou falando de novo. Rotelli, tinta acrílica, apenas com água, Sueli. Tinta acrílica de... Tinta acrílica é água? Isso. Sil Barreto, gente do céu, estava perdendo. É, isso aí. Cheguei só agora. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, querida. Maria Vinha, ai meu Deus, esse botão vai ficar para a próxima live. Ela também tá doida para ver o Zé pintar o botão. É, Cássia Lemos, interessante. Nunca estudei isso. Cássia Lemos, obrigado, professor. Esclarecedor sua explicação. Ai, que bom. Suzana de Moraes, oi, boa tarde. Oi, Suzana, beijo pra você e pro pessoal aí de Taquarituba. Ah, Suzana de lá, né, de Taquarituba, olha. Cássia saudade, Lemos, né? Disse que adorou a explicação. Quem? Cássia Lemos. Ah. Tem mais coisa importante indo da Rosa, gente. Oi, Camila Martins. Prendei. Rotel e os espinhos. Lourdes Fortuna, boa tarde, mestre Zé, boa tarde, Val e a todos. Cheguei a tempo. Oba! Marilene Bonoto, gostei da explicação. Obrigada. Geraldo Antônio, oi, Zé e Val, estava na fisioterapia, acabei de chegar.
Estou curtindo esta maravilha de pintura. Obrigada. Silbarreira, você viu, Val? Que show, minhas coisas. Estou tão feliz. Ah, não, que chegou as coisas delas. Chegaram? Ah, que bom. Olha, gente. Obrigada, Zé, pelo pincel e de pelo de lobisomem. Maria Contreras, que maravilha, grande professor. Um abraço desde Chile com admiração. Gracias. É isso mesmo, assim me pronuncia, não. Gracias. Barreto, Deus abençoe. A você também, querida. Maria Carrião, as rosas estão perfeitas, parabéns. Cleusa Lima, oi, Sil. Camila Martins, oi, estou tão feliz pelo horário da live. Estou na Irlanda e aqui sempre muito tarde acabo dormindo. Este horário é perfeito, as rosas estão lindas, parabéns. E se ele souber que eu estou pretendendo fazer toda quinta esse horário? É a Camila Martins. Então, gente, toda quinta esse horário, eu acho que vai ter. Vou fazer uns cálculos aqui, ver se vai ser. Léa Laura, boa tarde. Rosas perfeitas. Cleusa Lima, beijos para você. Dolores Sanchez. Olá, amigos. Que é essa bela de pintura? Um abraço. Cuidem-se. Obrigado. Arte Mania, oi Zé, boa tarde. Pinta em uma oportunidade um arranjo de hortência. Zé Pinha, João Pessoa. Nós já fizemos duas lives com arranjo de hortência. Tem duas lives de hortência aqui no canal. Dá uma olhadinha aí, meu aí, amor, você vai achar. Você vai adorar. E ó, com transparência, um jarro transparente. Inclusive, num dia que eu tava bem inspirado, fiz uma live, acho que de umas, não sei quantas horas, 4 horas já. Expliquei tanto naquela live, né, Val? Lembra? Que eu fiquei explicando. Foi um show de aula. Pode procurar aí, pintura de hortênsia. Você vai gostar. Filomena Oliveira, já me inscrevi nos canais dos amigos, do Mestre Zé e também da Val. Ô, amiga, obrigada. Camila Martins, eu topo. Eba, quando as lives são às 8 horas da noite, aqui já é 11 da noite. Então, não significa que eu vou mudar minha live para esse horário. Eu vou fazer uma outra live durante o dia. O que você está vendo aí? O que você está dando risada na minha cara aí? Então a gente está caindo. Isso, essas coisas não. Cleusa Lima Duarte, a hora que for fazer, deve ser para assistir. Zé e Val. Obrigada, Cleusa. São as técnicas, pai, são os bastidores que a gente vê. Compartilhe aí, gente, com os amigos de vocês. Tá vendo? Pegando pano. Ai, ai. 81 pessoas assistindo o Zé. Pois é. E, gente, agora a gente vai iluminando pra lá, iluminando pra cá, fazendo umas coisinhas ali até estragar. E olha, essa live, isso aí, essa aula é a segunda live que o Zé tá fazendo. Então, a live anterior, vocês vão lá, que vai ter o desenho segunda pra vocês. Segunda live dessa pintura. Tá? Ele só tá terminando ela aqui, mas foi feita terça-feira à noite. Então, vão lá na live anterior, que tem o desenho para vocês. Tem o guia de cores, ele explica as cores no início da live. Mas assim, vamos pintar, gente. Mas assim, para quem não tava, quiser, já quiser saber, né? Perguntaram o fundo. Sim. O fundo eu fiz um verde mesmo, misturado com laca de garanço, para fazer uma cor escura. Aí depois eu peguei um azul celeste e dei uns relances aqui com um pouco de branco para não ficar tão chapado também, né? E aí, por isso que ficou assim, com essa luz ali. Ficou
Filomena Oliveira, gosto muito de pintura de pássaros. Nós já fizemos também. Empoleirados nas árvores com flores. Qualquer dia gostaria de ver o mestre pintar. Nós pintamos um Betivi, né, Val? Não, Betivi não, é Sabiá. Nós pintamos Sabiá, né? Foi o Sabiá, pro Antônio José, encomendou. Maria Olívia, boa tarde, Val e Zé. Já dei meu joinha, estão maravilhosas essas rosas. Deus os abençoe. Amém. A Cleusa está dizendo que hoje está mais animado, hein? Boas risadas. Reginaldo Rocha quer saber que amarelo é esse que você colocou no botão. Amarelo... Duro é... É duro, tem mesmo sombra. Acho que é o alaranjado, né? Hã? Não é o alaranjado? Ou você... Não, é amarelo mesmo também. De cara. Só que... O problema da mesa assombrada é esse. Ó, aí. Eu não saí daqui. Eu tava com o amarelo aqui. Agora não tá aqui. Tá. Como é que pode? Como é que pode? Eu tinha que sumir. Achei. Amarelo permanente. Amarelo claro permanente. A minha filha fica fazendo arte. Fazendo arte. Maria do Carmo Almeida, boa tarde a todos. Beleza de pintura. Cheguei a sonhar que estava aí com vocês depois. Olha, que legal. Viola Gordan. Bom, desculpa que eu não sei ler direito essas coisas que tá escrito no monte diferente. Viola Gordão. Boa tarde, Val e Zé. Quase me esqueci da live. Já comecei a pintar as rosas vermelhas. Tá ficando lindo. Olha, já tá pintando. Olha, ela tá pintando já? Uhum. Se fica mais bonito que a minha, não vale. Tem gente que pinta, depois mostra pra mim. Eu fico, nossa, bonito, parece que tá mais bonito que a minha. Eu fico feliz, gente. Porque o objetivo aqui é de eu testar de novo. Eu entendi, Maria do Carmo. Foi da primeira live, né? Das rosas. Cássia Lemos. Cássia. Tem o duende aí sumido com suas tintas. Pois é. Tá sumindo com as tintas do Zé. Ah, gente. O lado que está direcionado para a luz, não tem nem o que discutir, né? É claro. Só que eu vou fazer aqui essa sépala virar para baixo, porque ela já está velha. Procura, né? Virar a mãozinha assim, porque a mão está bem em cima de tudo. Ah, é? É. Acho que a câmera tinha mais para cá um pouquinho mais ali. Ivana Dias, que perfeição. Obrigada, Ivana. Maria José Gomes, boa tarde, Zé Ival. Cheguei agora para apreciar essas rosas maravilhosas. Filomena Oliveira, esta flor está a ficar deslumbrante. Adoro rosas. Tenho em casa uma tela pintada por mim com a ajuda da minha professora. Ai, Filomena, eu também. Se eu pudesse, pintaria só rosas, viu? Mas aí as colegas pedem outras coisas. E aí a gente quer que fazer pro pessoal também. Isso aí, gente, vamos pintar rosa. Eu mesmo não gosto muito de pintar rosa. Acho que teve uma horinha aqui que a internet deu uma... Então, gente, a internet tá ameaçando nós. Tá fazendo graça. Não é a internet, não, é o YouTube. O YouTube que tá instável. E eu pensei que fosse a internet também. Não é. Então, gente, tem...
Se cair aí é porque caiu. Se cair é porque caiu. Alguma coisa aconteceu, não é porque não é parando, não. Vamos dar uns toquinhos. Vamos pôr aqui um pouco de açúcar. Cuidado para não exagerar. São pequenos toquinhos assim, ó. Não precisa muito, não. Esses daqui são tão lá atrás, assim, discretinho. A lógica é, aonde vocês veem que tem, recebeu luz, vai ser claro. Aonde ficou escuro, não teve luz, né? Não recebeu luz, vai ser escuro. Que ontem ficaram sem internet desde a hora do almoço lá no setor de Goiânia. Pois é, gente. Mas ontem não foi a internet que realmente caiu. Foi o YouTube que saiu e ficou fora do ar um pouco. É, ontem foi o YouTube, porque depois eu fiz medi a velocidade da internet, estava perfeito. Mas o YouTube estava instável. Hoje eu fui lá reclamar da internet, daí o rapaz mediu para mim, minha frente lá. E mostrou para mim onde tá, os lugares que tá. E já faz 3 dias falou que tá assim, Val. Olha, gente, aqui também, ó, escurece embaixo. Onde a gente vê que tá oculto mesmo, né? Sim. Cleusa Lima Duarte, está muito linda essa composição. Mais uma vez, parabéns a vocês dois. Sei que esse arranjo é da Val, né, Zé? É. Deus abençoe vocês imensamente por tantos ensinamentos para nós. Foi a Val que fez o arranjo. Ah, eu fiz um esboço, você criou. Aí. Não, eu fiz assim, ela fez o arranjo, assim, de qualquer jeito. Daí eu detalhei a rosa, né? Eu detalhei a rosa, fiz assim. A Cleusa Lima Duarte diz que lá também, onde ela mora, acabou e só chegou meia-noite. Pois é, né? Que chato isso. A gente fica aqui na expectativa de fazer uma coisa bem legal. Ou, de repente, cai a internet e deixa a gente aí. Tem hora que, agora mudando de assunto da internet para as pinturas e desenhos, tem hora que eu fico com um desenho na cabeça e eu não sei, tento expressar ele para o Zé desenhar. E ele começa a fazer e não faz exatamente como eu estou imaginando, aí pronto, ele fica bravo comigo e eu fico bravo com ele também. Mas não é bravo assim de ficar com raiva, sabe, gente? É engraçado. Ah, ela quer uma coisa, aí você pode fazer tudo quanto é coisa que você possa. Não é aquilo ainda. Não é aquilo. Sabe aquelas pessoas que querem as coisas assim, mas tudo. Aí eu falo, não, essa daqui não é nessa posição, ela tem que ficar viradinha assim, não sei o quê. Aí o Zé fala,
Daí, sabe por que às vezes a gente fica encabulado? Porque quando a gente faz, que ela não tá nem vendo. Ela chega, ai que lindo, meu Deus, eu quero. Mas aí quando. Então é assim, deixa a gente fazer e ver que dá certo. Mas não. Mas é isso aí, gente. Não dá nada não. Ninguém fica brabo de verdade, não. Sou um babezinho de churuca. Olha, já só tô realçando as coisas pra lá, pra cá, pra dar contraste, gente. Porque a tinta é assim, a tela absorve a primeira camada de tinta. A tela absorve, então. Vani Rodrigues, maravilhosa, adoro rosas laranjas. Por que vocês não fazem essas vídeos? 8 aulas com detalhes e vende como curso online? Ah, agora não é tema que é o YouTube, né, para fazer para vocês. É, eu tenho lá os meus membros VIP, né, que as explicações, só que de flores ainda não comecei a fazer lá. Tá mais a paisagem, mais direcionado para a paisagem, mas eu vou fazer os cursos mais aprofundados para os meus membros VIP, sim, de flores. Porque aqui, né, nas lives, a turma gosta de ver pintura, a turma quer ver ali o quadro. Então a gente não pode dedicar tanto assim a explicar, porque senão não rende, né, Val? Isso. Então não rende. E aí, quem quiser explicações profundas mesmo, já tá lá, meus patrocinadores VIP. Lá que eu começo a explicar as coisas mais profundamente. Tem bastante teoria, né? É, lá é teoria. Lá não é quadro. Lá o objetivo maior não é pintar quadro, não. Não é pintar, o objetivo principal não é pintar quadro, é fazer conteúdo para aprender. Às vezes até abandono o quadro, porque daí já acabou o que eu queria ensinar, então por que terminar o quadro? Eu já parto. Mas eu vou falar uma coisa que eu estava esquecendo, já que a gente estava falando de. Inclusive esse quadrinho aqui, ó, é parte dos meus membros VIP, curso que eu estou dando para ele. Ensinei a fazer, dediquei um vídeo somente a ensinar a fazer pedra. O outro assinava fazer capim, o outro nas partes das montanhas e o outro nos 4 vídeos, nos pinheiros. E eu vou fazer mais um ainda do pinheiro. E aí, gente, como esse quadrinho, olha o tamanho, ele tem quanto aqui, vamos? 30 por 40. Como esse aqui eu levei, fui até o fim quase, né? Eu vou terminar ele, eu vou sortear para o meu membro VIP. Eu vou fazer um sorteio, acho que sábado, para quem for membro VIP. Vou sortear ele, porque é o conteúdo do VIP, né, Val? Esse quadrinho aqui, não aquele lá, aquele que nós já vendemos. Vou ver lá quem que for membro VIP, meus patrocinadores VIP. Vou fazer um sorteio e vou mandar esse quadrinho aqui, ó. Ele é pequenininho, mas tá lindo. E eu vou fazer mais um vídeo fazendo os pinheiros. Quero fazer umas florzinhas aqui. Mais florzinha, né? Fazer mais um vídeo aqui pra acabar ele, daí eu vou sortear ele. Sabe? Tá perguntando se você vai fazer de rosas lá pro membro VIP. Vou também. É que a gente não tem tempo pra fazer tudo de uma vez só, né? Tem que ir fazendo aos poucos, mas vai ter tudo lá, vai ter rosa. Até o retrato. O retrato mesmo comecei, pô, deu uma parada, mas. Deixa eu explicar pra ela como funciona o membro VIP, tá? Olha, Ivani, assim. É, abaixo de qualquer vídeo aqui do canal, tá escrito assim, tem uma plaquinha, seja membro. Aí você clica lá e tem essas opções de membros. Aí, a última é membro VIP. Não. É? A última é o curso online, curso online. Que eu vou. Que não precisa ser não, é membro VIP só. É. Curso online só para quem quiser ajudar eu. Porque ele é mais caro, mas é a mesma coisa, gente. Se alguém quiser colaborar comigo, claro, não vou achar ruim, não. Mas se você quiser ter acesso a todo o conteúdo, basta ser membro VIP que vai ter acesso a todo o conteúdo exclusivo.
Aí clica lá em membro VIP e lá tem como você fazer a assinatura. E aí você vai tornar-se uma das patrocinadoras aqui do canal do Zé. É uma taxa de R$ 14,90. Bete Santos, boa tarde, Val e Zé. Que prazer assistir você essa live, Marinha. Mas para Val, ela que vai demorei, mas demorei, mas cheguei. Então, é que a história que eu estou contando aqui agora, né? É os VIP. Ó, gente, estou escurecendo o fundo. E para escurecer esse fundo, eu estou colocando verde com um pouquinho só de preto. Pode ser o verde com o carmim também, esse que vai dar o escurão. Só que o preto, ele tem mais... Ele vai fazer mais diferença, não vai ficar transparente. Dentro, aquele escuro que eu tô dando esse contraste agora aqui para ficar destacado, né? Eu já fiz esse escuro, mas absorveu a tinta um pouco, a tela absorve a primeira vez que a gente passa. Por isso que até é bom fazer em duas camadas, duas vezes mesmo. Também ao escurecer. Pode ver que daí destaca mais. Que silêncio! Então, Carlene vai fazer vídeo, né, cara? Tô já aqui no fundo fazendo vídeo. Ela vai fazer vídeo de pintura, uma pintura mais. Mais. Moderna, né, cara? Extrato, essas coisas meio doidas assim. Zé, quem quer ver isso? Você tá falando? É, você que pensa, tá cheio de gente querendo ver isso. Tem gente que vê cada live também. Só que ela não quer falar nada. Eu falei, então não precisa falar, não, só tem. Não, fala um monte de merda até mais. Só isso. Não. Não vai falar merda, não, senão o povo vai falar assim, nossa, ele é igual ao pai. Puxou pro pai. Pode falar merda, né? Então eu vou comprovar que ela puxou pro pai. Aí, gente, assim a gente vai destacando. Realçando. Agora que eu já dei uma escurecida ali, ó, vou voltar para claro. Deixa eu ler aqui o comentário da Beth Santos. Boa tarde, Val e Zé, que prazer assistir essa live. Demorei, mas cheguei e já dei meu joinha. Eita, que voz maravilhosa. Olha, chegou dando joinha. É chegou bem. Chegou bem. Emília Bernardino, olá, gente. Boa tarde, Val e Zé. Cheguei super atrasada, mas assim já dei meu joinha. Tá linda essa tela, como muitas que ele pinta. Cheiro. Sil Barreto. Cheiro também, Emília. Cheiro também, Bete Santos. Sil Barretos, Val estava atendendo o que tem. Tá, Val estava atendendo o que tem a tela de pedra que o Zé mostrou. Me explica, por favor. Como é que é? Eu acho que ela não estava entendendo. O que que você estava dizendo? Não, aquele quadro daquelas pedras. Uhum. Ele estava mostrando que a aula foi feita das pedras, ensinando a pintar pedra. Aquela aula completa foi para os membros VIPs. Ele estava mostrando porque tem gente que está perguntando como funciona, sabe?
Aí ele mostrou a tela, que a telinha foi pintada lá para os membros. Muita teoria e prática. Ivani Rodrigues, ok, vou entrar lá para saber. Antônio José, é professor, a minha mulher é do mesmo jeito. Já fiquei convencido que é assim que elas demonstram como gostam da gente. E olhe que eu já tenho 36 anos de casado. Ivani, as rosas são tudo tinta óleo, a pintura do Zé, essa pintura aí. Anselmo Nil, estou assistindo aqui, estou no ônibus, voltando do trabalho. Então, aí o Anselmo também tem canal no YouTube, gente. Vamos lá curtir ele também. Lourdes Fortuna, gosto de pintura abstrata, Zé. Aí. Sua filha já tem uma fã. Alda Lemos, Zé, filho de peixe, peixinho é. Ah, nem sempre, porque eu tenho um peixão acolá que não faz nada, que eu faço. Só algum desenho na barra ainda. Algum desenho pra você? Faz os desenhos. Desenho. Ele faz o desenho. Tá bom, Cio. E ele agora vai sortear as telas que ele vai pintar para os membros VIP, ele vai sortear para vocês que são membros. É, a telinha, aquela telinha ali, o sábado, eu vou sortear ela. É. Eu vou sortear para os meus membros VIP, porque foi para eles o conteúdo, né? E eles estão me ajudando, então eles merecem, claro, né? É verdade, o pessoal clica aí, nos, além de estar sendo membro VIP, clica aí no superchat. Dá maior apoio, estou patrocinando mesmo o canal. Maravilhoso. Eu tenho um peixão que não puxou nada. Olha lá, que eu sou o peixão lá. Não, não. Tá lá. Ô, Cuvalo, tu sendo já dormigando? Eu tô pensando a mesma coisa. Viu? Ai, que coisa. Liga aí. Pensando que agora ele tá acabando. O que ele tá fazendo? Volta só pro carro. Aqui. Aí, gente, agora a gente vai entrando nos detalhes, mas também não precisa ser tão perfeccionista, não. Porque nós não queremos também fazer. Eu vou mesmo. Que nem retrato. É mesmo, quer ser buscar café hoje. Já acabou. Não valeu a live, vou. Tá lindo, você quer café. Vai começar tudo novo. Dessa vez com café. Vou lá buscar vocês dois. Liga aí o ventilador. Ô, Zé, quem tá fazendo uma pausa aí? Hã? Quem tá com menopausa é eu. Onde que eu vou botar esse ventilador? Ah, tá, não liga. Agora até que parece que não tá muito quente. Não que... tá, não. Tava tão calor, eu cheguei aqui, agora melhorou. É o fogo, meu tacô. Aí. Olha, Maria Carrião clicou no superchat. Nossa. Clica aí no coisa, Zé, pra aparecer. Obrigada, querida. Obrigado, gente. Marinalva Pinindo chegando também. Boa tarde. Obrigado, gente. Vocês são maravilhosos. O Zé fica cada vez mais inspirado quando vê assim, esses acontecimentos, tipo, clicado em superchat. Brincando, gente. Só o fato de vocês estar aqui, gente, já fica feliz da vida. A única coisa que deixa um pouquinho triste é que a minha mesa é assombrada mesmo, ó. Tudo que eu vou procurar tem que dar um trabalhão pra achar. Sendo que tá aqui, ó, num espaço de 20 centímetros quadrados. Vou mandar benzer aqui. Padre, né, vó? Né, cara? Padre benzer. Foi só ameaçar. Vai pelo benzer, hoje eu tava dormindo, senhora. Hã?
Padre benzeu a cidade ou só o senhor? Não, padre benzeu a cidade toda hoje aqui. Ah, então... Olha, gente, nós temos um padre aqui que, olha, eu tô gostando dele, viu? Ele... Manda ver, manda ver. Aos milagres, né? Aí, peço, o Barreto falou, perguntou se tem ar-condicionado, porque a gente merece conforto. Eu acho também que a gente merece conforto. É, não tem ar-condicionado aqui não, gente. Nós só temos um ventiladorzinho ainda aqui no lugar. Tem que comprar... Não, opa, mas tem que comprar também um ventilador que tem que controlar. Mas daí vai voar tudo, né? Mas o ar-condicionado... O ventilador não gosta de ligar porque ele zoa, faz barulho, né? E aqui a gente quer silêncio na lata. Mas o ar-condicionado, ele dá um choque térmico muito grande, daí dá dor muscular. No calor que tá aqui. Logo dentro do inverno também. Ah, aqui é assim, gente. Tá calorão que você não aguenta. De repente, já tá frio. Ah, vai começar a fazer. Olha, bem discretinho eu vou fazendo os detalhes da folha. Eu não terminei desbotando esse, eu vou terminar logo. Antes que a turma já comece a achar que vai ficar assim mesmo, né? Vocês lembram, né, que eu falei, ó, os galinhos e tal. Então, gente, é assim. Olha, eu vejo assim, cada pintura linda. Eu fico olhando assim, mas eu vejo que a pessoa se preocupou muito em fazer a flor e depois fez as pétalas, as folhas. Sem a mínima noção como é que é. Então, não fica certo. Às vezes tá a coisa mais linda a pintura, harmoniosa, caprichado, mas não tem nada a ver, né? A Marinalva Firmino disse que a mesa tá encantada, tá mesmo, ó. Essa tá mesa aqui, ó. Lá no canto ali, ó. É, tá aqui. Você no tá canto. Então, gente, é assim, vamos fazer as coisas certinho. Que luz, claro, é... perfeito não tem jeito, né? A gente não consegue ser tão... Carnaval Zé, tava patinando meu guarda-roupa, assistindo live. Parabéns, Zé, linda pintura de rosas. Tem uma pintura sua de rosas brancas no YouTube, maravilhoso. Olha, obrigado, gente. Patinando. Vocês são... É, agora com a pandemia claro, mesmo, né? Daqui, já que é daquela hora ainda? É, sim, né? Ah, eu sou canhota, né, pai? Que negócio. Ah, que dor no pescoço. Então, gente, nós estamos ensinando a Carolina aqui que ela vai fazer live. Que eu estou incentivando ela a fazer live. Quem quiser dar risada, vai na live dela, porque pelo jeito vai ser só autista, né? Que minha filha é mais ou menos que nem eu, sim. Só que ela é muito vergonhosa demais. Ah, ou não é muito mais? Trouxe café para meus amores. Carlinha já está começando a treinar aqui, Val, fazer as lives. Eles falaram que não precisa de ar-condicionado. É, não precisa de ar-condicionado. Sabe o que é o ar-condicionado? É quando a gente não tem condições. Ar-condicionado. Não condicionado é quando a gente não tem... Ah, é isso. É o histórico que está rolando. Hã? O histórico que está rolando. Deixa eu pegar café pro meu povo, gente. Olha que cafezinho pra vocês. É que isso aqui é com leite em pó de nenenzinho, ó. Sim. Ó, gente, leite em pó de nenenzinho. Vocês vão tomar café com leite em pó de nenenzinho, porque eu gosto desse. Não importa se é coisa de nenenzinho. Luiz do Carvalho Arts. Acabei de pintar uma pintura para o meu caçula. Castelo Rivendell Waterfall. Quem é uma pintura não precisa ser famoso, é só dedicar. Quem é uma pintura, é verdade. Quem falou mesmo, cara? De novo. Nossa, precisa de óculos. Acabei de pintar uma pintura para meu caçula. Castelo Rivendell Waterfall. Quem ama uma pintura não precisa ser famoso, só se dedicar. Isso mesmo. Isso mesmo. Que negócio pintar. Eu acho. Ó, é assim, gente, vocês têm que pintar, gostando de pintar, dedicar sua atenção para a pintura. Tirar a cabeça desse negócio de ficar famoso, ficar isso, ficar rico, esquece disso. Se pôr isso na cabeça, já começa já a ir para trás, pode até ficar rico mesmo, famoso, mas daí já não é pintor mais. Porque pintor mesmo, ele é meio assim mesmo, ele não liga muito para essas coisas não.
E a gente começa a pensar em dinheiro, no dinheiro, assim, ó. A gente daí te toma tempo, esquece de evoluir, aprender. Então é assim. Mas se vocês clicarem no superchat, Zé. Se vocês clicarem no superchat, ajuda a comprar o ar-condicionado. É. Tô brincando, gente, mas é assim mesmo. A gente não pode ficar. Tem gente que só pensa, só faz coisas e diz aquilo de lucro. Não pode ser assim, gente. A gente tem que fazer as coisas assim com prazer mesmo, com gosto. É, meus quadros ninguém compra, né? Porque. Se vender, claro que é gostoso vender. Se alguém pagar. Claro, a gente precisa de dinheiro. Né? Se a pessoa comprar o quadro da gente, fica mais feliz ainda. Mas nós não podemos ficar assim, se não pagar, não faço. Se não tiver, se não der lucro, vai, vou parar com isso, que esse negócio tá dando um pouco lucro. Não é assim não. Mas agora pandemia, porque tem que arrumar o que fazer, né? Você não pode sair. É. Olha, às vezes a gente faz uma live que não ganha nada aquilo. Mas aí, e o prazer, e o bem que você está fazendo para as pessoas que estão querendo aprender a pintar? Eu considero isso um grande feito, gente. Saber que tem muita gente que vai conseguir pintar por causa daquilo que a gente fez. Depois, com o tempo, a gente acaba ganhando uma coisinha aqui, outra ali, né? Vai compensando, né? Graças a essas pessoas que clicam no superchat, que clicam nas propagandas do YouTube. Graças a essas pessoas que a gente está mantendo, né? A gente está mantendo as lives. Deixa eu ver aqui. Leite, pode, nenenzinha, é bom demais. Daqui a pouco esse negócio tem hormônio de nenenzinha aí e começa a ficar aqui. Se começar a rejuvenescer, fica bom? Lá vai. É Bela Pires. Olá, amigos, um grande abraço desde a França. Amo vocês, são os maiores. Obrigado, gente. Abraço. Nós te amamos, né, Val? Um abraço bem grande, um abraço. M-Bela. M-Bela. Hoje eu tô meio louco, esqueci até de ajeitar meu microfone aqui, ó. Não sei como é que tá saindo o som aí. Acho que tá saindo normal, né? Porque ninguém falou nada. O microfone tem que ficar aqui, gente. Por que que eu não... Ele tava deitado na mesa ali. Que coisa! Verdade, nesses tempos, Cleusa, verdade, nesses tempos tão difíceis, tenho certeza que vocês dois, pelo menos pra mim, jamais serão esquecidos. Gratidão. Olha, então, Cleusa. Essas mensagens. Obrigada, Cleusa! É isso aí. Ó, essas mensagens que esse povo fala, é esse conteúdo geral, né? Tudo isso gera um. Esse conteúdo geral é importantíssimo para o mundo, gente. Ainda mais agora no mundo que estamos vivendo, né, Val? Muita tristeza para todo lado. Então, temos que criar alguma coisa assim, para dar um... ajudar, tentar dar um contrapeso, né? As pessoas, às vezes, em casa agora não podem sair, nada, né? Então, pelo menos tem que ter um conteúdo ali. Liga a televisão, por exemplo, vai ver lá só notícia ruim, só coisa de... A Marilene falou que o som está ótimo. É. Uhum. Então, a pessoa só vê coisa ruim. Então, vamos tentar fazer uma coisa legal aqui pro povo. Claro que nós não somos tão perfeitos, sim. Às vezes a gente vai fazer uma coisa legal, né? A pintura fica feia, tá? Mas o objetivo, ó, gente, a luta é para ficar bonito. E o conteúdo, né, geral, assim, as conversas. A interação de vocês. Somando tudo. Dá um conteúdo muito rico, gente. Felicidade que vocês proporcionam pra gente. Adriana Ramos, boa tarde, Zé e Val. Eu estava sem net, chegou agora e perdi tudo. Nossa. Nossa, que trágico, perdi tudo. Que tragédia, meu Deus do céu. Mas tá tudo aí, meu anjo. Só perdeu, você vai assistir. Graças a Deus que a live fica aí, né? Vocês não perder tudo, porque a
A gente deixa aí, mantém aí para as pessoas que, por causa disso mesmo, às vezes perde, às vezes cai a internet. A Rosana Aparecida Moraes. Boa tarde, rosas maravilhosas. Adriana Ramos, você já vai assistir depois. Eu acho que as pessoas têm que pintar e mandar foto no Instagram pra gente ver como é que ficou depois. Eles mandam no WhatsApp. Ah, sim. Lá no grupo. Mas vai ter Instagram aqui. Dá pra ouvir o que eu tô falando? O quê? Dá pra ouvir o que eu tô falando? Ixi. Claro que dá. Ah. Vê se comporte aí. Dá pra ouvir sim. Já se falou alguma bobagem aí, já era. É, eu tô falando pra você aqui. Mas... Eu tô concentrado, porque não lembro da vida. Não, o Instagram do Pai. Eu sei que eu tava lá na Berguela no começo. Instagram do Pai é Artes Arantes. Artes Arantes. Tem muita coisa lá também. Sempre tô colocando. Lá, como é que eu filmei o pai com os bastidores, o pai, como é que ele pega o pano pra. Ele pega o pano pra limpar, isso é bem legal, ó. Deixa eu ver o que mais que eu faço aqui. Olha, deixa eu fazer aqui umas. Cleusirinho Duarte, Zé, as lives de vocês, sem sombra de dúvida, é a melhor, parece nossa família já. Quando tudo passar, vou ao quintal, vai conhecer e abraçar você, se Deus quiser. Tem mesmo. Olha, gente, eu não vejo a hora de passar essa pandemia para me conhecer esse povo, viu? Porque tem tanta gente aí que a gente já adora, né? E a gente não pode ver de perto. Mas que coisa, viu? Boa tarde, casal. Ops, trio hoje. É, hoje eu tô aqui. Porque pandemia tem nada pra fazer, daí eu vim aqui. Eu vim experimentar o pai. Olha, agora é isso, falou sombrinha pra lá, luzinha pra cá. O que é, ó? A Maria Olivia falou que ela experimentou café com leite em pó e amou, agora não toma assim. É, eles estão fazendo isso mesmo. Tem que fazer no Instagram, fazer aquele reels da receitinha, né? Fazer o quê? Fazer as receitinhas, mostrando como é que minha avó faz o cuscuz, mostrando como é que faz o leite em pó, com sei lá o quê. Deixa no Instagram. Ah, gente, eu só estou escurecendo pra lá, escurecendo pra cá, eu vou fazer uma joaninha aqui, mas eu vou fazer essa joaninha depois que tiver seco. Então, não vai ser hoje. É porque tá muito molhado aqui em cima da rosa pra te fazer uma joaninha. Que joaninha tem que pôr cor viva nela, né? Essa tela foi vendida já? Foi. O quadro já foi vendido. Se alguém quiser algum, é só encomendar que o Zé faz aqui ao vivo. Se alguém quiser rosa, faz. E é na quinta-feira. É verdade. Já vai ter motivo pra fazer quinta-feira. Eu acho que nas quinta-feiras de dia eu tô querendo fazer live. Vai ser só flor, né, Val? Vou deixar pra pintar as flores nas quintas. Ó, gente, agora naqueles lugares que tá escondido, escurecer. Ah, Val, a Marilza quer aprender a fazer o cuscuz. É, eu vou fazer um videozinho com a Carlinha. A gente põe no Instagram? Isso. Instagram. E como é que é o Instagram do Pai agora? Já perdi. Artes Arantes. Instagram. É, né? A gente vai pôr coisa mais variada lá. A cuscuz é bom. Então, a minha filha, essa doidinha aqui, tá ajudando eu. Tá ajudando eu a fazer. A dar atenção mais pro povo, porque eu não tô dando muito conta, né? Então. Essa atenção. Ela também faz parte da equipe. Se eu prestar uma atenção esquisita lá. Não, eu faço certinho. Eu vejo tudo, às vezes, mas... Não, certinho, pai. Certinho. Olha, gente, uns acabamentozinhos aqui agora. É assim, vocês vão olhando. Por exemplo, aqui eu acho que se der uma...
disfarçada, ele fica melhor. E aí, vamos fazer uma luz por baixo da folha e fazer uma dobrinha assim. Só uma. Só para dar um movimentozinho. Só que essas dobrinhas é legalzinho, né? Mas aí também, gente, não vão ficar fazendo dobrinha tudo quanto é folha. Senão já estraga também, né? Porque tudo quanto é folha dobrado, né? Dá a impressão que tá murcho. Murchou tudo. O que você acabou de jogar na tinta, pai? O Rodrigo falei, você perguntando. O que é? O que você acabou de jogar na tinta aí? O que eu acabei de jogar na tinta? Não sei, parece que jogou alguma coisa na tinta que viram aí, tá perguntando. Joguei na tinta? É que às vezes você faz mistura de uma cor com a outra. Será? Pode ser o amarelo com o laranja. Você não diluiu nada, não? Um pouquinho de óleo de linhaça. Não tô lembrado de jogar. Mas ó, assim, gente. Eu misturo, eu limpo o pincel com querosene e às vezes quando eu coloco alguma coisa para dar uma diluidinha, eu coloco óleo de linhaça. Inclusive, gente, não tá aqui. Vocês que querem comprar óleo de linhaça, faz o que eu tô falando. Vocês não vão nas lojas de material de arte. Vocês vão na loja de material de construção e pede lá, eu quero óleo de linhaça. Eles vão te dar um litrão desse tamanho de óleo de linhaça puro mesmo, que acho que aquele que é o verdadeiro. E esse óleo de linhaça vai te custar aí quinzão, uma micharia de litro. Pai, a Maria José Rodrigues da Silveira perguntando, dá gota. Vai fazer gota? Vou fazer gota, sim. Eu só tô olhando aqui. Aqui tem uns contornos ainda aqui que não cobriu. Então eu vou. Eu ainda tô fazendo acabamento. A gota eu vou fazer por último de tudo. Vou comprar um pernilzinho pra nossa. Ah, olha, hoje não tem raiz. Ah, eu tô com o peito. Naqueles lugares mais ocultos. Val, este verde das não folhas. Mesmo. Qual seria na tinta de tecido? Ah, na tinta de... Deixa eu olhar. É a Cleusa Lima Duarte, perguntou. Não, é Maria Aparecida. A Cleusa Lima está se despedindo para preparar o café da tarde. Um beijo a todos. Até sábado, se Deus quiser, fique com Deus. Amém. Olha, verde oliva, verde pinheiro, mistura os dois. E essa luz azulada é o azul celeste. Tá, eu comprei frango, comprei chuchu e coisa, eu ia fazer aquele chuchu que coisa ia passar, né? Porque lá eu ia fazer o aberto. Deixa eu ver como é que tá ficando aí. O quê? Tá, já é viva? Eu tô com o Instagram. Vai, não tá, né? Não tá na live. Zé, eu tô respondendo um monte de gente. Tá. Eu tô aqui. Agora tem que a carrinha sumiu aí. Tô lendo. Aqui ficou meio laranja, né, ó? Quase tá a coisa mais linda! Eu gosto de ser com turquesa. O que é? Eu gosto dessa cor com turquesa. Só não sei como que é, tá com a turquesa. Né? Sombra, luz, sombra, luz. E assim a gente vai levando. Eu vou deixar para fazer mais. O acabamento, meu, não dá para fazer todo o acabamento agora. Porque tem essas marcas lindas aí que tem que tirar e agora a gente tá molhado, não sai. Reginaldo Rocha, uma sombrinha no botão de cima. Entendi. José, bota uma sombrinha no botão. Ah, sim, você botar uma sombrinha. É, não, ele tem razão. É? Ele tem razão. Entendeu? Isso aí, gente. Vocês podem participar da ideia, da sugestão. Aqui tá faltando mesmo a sombra, ó. Eva, Rodrigues, ficou maravilhoso. Achei minha máscara. Raquel Silva, boa tarde, lindo. Demais, parabéns.
Marilza Zarantini Rossi, está muito lindo. Obrigado, gente. Vocês é que são lindos. O Charles Silva está encantado. Olha, gente. Chegando lá. Agora eu vou fazer umas gotas aqui. Mas, olha, ainda tem mais coisa para fazer nesse quadro. Porque depois que seca, a gente dá uma vida muito mais. Antônio José, volta então auxiliar a altura. A altura nova, é alta. Agora tem que participar das lives, senão vai perder a audiência. Eu? O quê? Sou eu? Val, você tem um auxiliar à altura. Mas a altura da Val, não. Não, da altura dela, tá. Antônio José disse, Val, você tem um auxiliar à altura e agora tem que participar das lives, senão vai perder a audiência. Ah. Se for eu, não. A Val é à altura. Como é que é, cara? Eu não entendi ainda. Opa, meu Deus do céu. Eu tenho uma auxiliar à minha altura. E a Karine está dizendo que não é minha altura porque eu sou autônoma, Zé. Ah. É. Ah, a Carlina é mais catada. Ela tá ainda pra Não, se eu desembestar falar aqui, o pai não fala. Não posso. É, não desembesta não. Porque senão depois também não tem pra ninguém. Tem que estar quieto, né? Filomena Oliveira, eu gostaria, se possível, que o mestre, ao fazer as misturas de tinta, dissesse qual mistura. Eu não consigo ver bem, se puder. Mas eu tô falando, gente, obrigada. Essa cor que eu tô colocando aqui não é misturada, isso aqui é direto a cor, o laca de garança. Por isso que eu me falei. Olha lá, tu vê que eu não me apresentei. Ah, meu nome é muito esquisito. Se eu falo, ninguém me acerta meu nome. Não, esquisito não. É esquisito. É. Ah, é lindo. Quando eu falo meu nome, todo mundo fala 3, 4 nomes na frente e depois tem que corrigir. Não, o nome dela... É Jennifer. Não. O nome dela é Carline. Eu falo o quê? Karina? Não, Carline. Não, Marcos, eu falo. Todo mundo acha bonito. É engraçado. É mesmo, já vi um Big Brother que não faz igual o meu, né? Não tinha igual? Porque eu assustei quando eu vi lá, só mudou uma letra só. É. Olha, gente, o lugar aqui está escondido, eu estou escurecendo. Ficou escondido, é escuro. Isso. Ivone Rodrigues, entrei para ver membro VIP. Vou me organizar e vou entrar. Isso aí, gente. Eu vou colocar mais vídeo lá. Coloquei 4 esses dias, vou colocar mais. Tem mais aqui para colocar. Tem vezes que eu não dou conta de fazer os vídeos, então por isso que eu não gosto de prometer o dia, mas sempre estou colocando. Eu imagino que já tem acho que uns 50, sei lá, uns 30, uma coisa assim, bastante já. Pouco não. Eu vou fazer umas gotas aqui então, gente. Ó, eu vou usar essa cor aqui mesmo, que é o laca de garança. Quando a gente vai fazer uma gota em cima do vermelho, você tem que ver o que está tendo de sombra daquele vermelho e faz a sombra da gota da mesma cor. Val, a Maria José quer que você repete as cores dessas folhas no tecido. Tá, já vou aí. No tecido? É. Vou precisar de um apoio aqui, mas... acho que vai... Não tem jeito, tem outra? Os membros VIP, pai, eles vão me perguntando se hã? É outra plataforma ou se é o YouTube. É o YouTube mesmo, é né? É o YouTube mesmo. Então, é verde pinheiro para quem vai fazer em tecido. As folhas, verde pinheiro, verde oliva e esse azulado é o azul celeste, tá bom? Tem umas que tem um pouquinho de... tá mais amareladinho, que é bem aqui, ó, nessas partes, pode colocar aquele amarelo bebê de luz, tá bom? As rosas, pode usar púrpura,
vermelho tomate, goiaba queimado e laranja para fazer essas cores. Goiaba queimada. Aí essa parte mais escura aqui, ó, pode usar o berinjela ou então um vinho com um pouquinho de preto. Eu vou fazer essas duas gotas aqui, mas eu vou fazer uma do verde ali, vou explicar. Tela vendida, deixa eu tirar a foto para mostrar para o Tom, que vai dar de presente para a mãe dele. Ah, é? Deixa eu fazer o pinguim aqui. E vou explicar agora, mas vou esperar eu tirar a foto aqui. Ai, pai, gostaram do jeito que você pega o pano? Quê? Gostaram do jeito que você pega o pano, pai, no oficial? É que eu tô descalço aqui, gente. Tá muito calor, eu gosto de pisar no piso. E aí, já que o pano fica no chão mesmo, então eu pego o pé. Olha, gente, tem mais coisa aqui ainda, esse negócio que não acabou não, mas eu vou ter que parar, né? Vou fazer uma gota aqui agora no verde aqui, vou explicar para vocês o passo a passo. Aqui, olha, tem essas marquinhas aqui, eu quero tirar tudo, então eu vou ter que esperar secar bem, né? E vou vir com a tinta por cima e tampar. E eu vou fazer, assim como o vermelho, a gente olha onde que está a sombra mais escura do verde. Ó, aqui. Tem um sombrão aqui. Então, sombra do verde. Aí vocês idealizam um lugar, né, que vocês queiram fazer. Vou fazer aqui mesmo. A sombrinha da gota. Essa sombrinha, gente, ela fica da gota para fora. Ó. Depois vocês vão fazer a sombra na parte superior, que vai ser da gota para dentro. E aí, ué, cadê o papel? É, o Instagram aqui, comentário, que é legal, descalço é muito bom. É bom? Então, gente, ó. Então, essa sombra de baixo da gota, ela fica pra fora da gota. Da gotinha pra fora, contornando ela. E a gotinha, a sombrinha de cima, fica da gota para dentro. E ela tem que sumir. Antes de chegar até no meinho da gota, ela tem que sumir na água. Não pode levar até muito embaixo. E aí, depois pega o branquinho. E esse branquinho vai fazer um beiradinho embaixo, ó. Limpa o pincel. Limpa o pincel ou então pega outro, né? E envolve esse branco. Envolve para cima. Lá de baixo não mistura não, deixa definido mesmo. E essa envolvida tem que ser pequenininha, gente. Não pode ser grandona, assim, a ponto de levar o branco para cima. Porque senão não dá transparência. Ela tem que chegar antes do meio da gota, já tem que acabar em nada, o branco. E o escuro de cima também tem que acabar em nada. Sabe por quê? Porque ainda tem que manter essa cor natural da gota lá dentro da gota, senão fica transparente. Entendeu? Senão fica parecendo uma bola de vidro, mas não é gota. Feito isso, pega o branquinho puro e faz um pingo em cima do escuro. Aí fica a gota. E depois vocês pegam e arrumam essa gotinha aqui que eu fiz aqui, deu uma deslizadinha ali, ó. Eu vou tirar aqui, ó. Aí. Vocês viram que é fácil fazer uma gota? É gotoso fazer gota. É pior que ele mesmo. Deixa eu ver
legal. Agora a gente vai dando ajeitadinha pra lá, ajeitadinha pra cá. Ajeitadinha pra... Ué, é. Escurecendo, definindo as coisas. Então, gente, eu tô querendo fazer toda quinta-feira, às 3 horas, fazer uma live também. Sabe por quê, gente? Tem muita gente que não consegue ver na noite. Então, a gente vai fazer, a gente vai conseguir, a gente vai... Quer dizer, vai aparecer nas lives pessoas, essas pessoas que não estavam conseguindo ver, pessoas que trabalham, tem gente que trabalha até tarde à noite. Tem gente de outros países também. Tem gente de outros países que estão assistindo, às vezes de madrugada. Márcia Silva falou, oi, muito lindo, boa tarde, Zé Ival. E a Val tá ali boa do lado. Tarde. A Val tá ali hoje, ela tá folgando hoje, tá folgando. Ah. Deixou pra Carline. Ó, a gente vai... Roberto Pacheco de Lima Paulo. Boa tarde, Dona Val e Zé Arantes. Boa tarde. Beatriz Rodrigues, um monte de coraçãozinho maravilhoso. Maravilhosa. É, hoje a Carline tá aqui, mas a Val, ela vai continuar, assim, não, é? Não significa que a Carline tomou o lugar dela, não. Vamos dar pra fazer. Então, ela tá dando uma ajudinha pra nós aqui, né, cara? É. Aqui eu vou deixar meio confuso mesmo, que tava atrás, né? Cleusinildo Araújo, se não for pra pintar igual o Zé, nem quero. Extraordinário, parabéns. Não, é. Vocês começam a pintar e nem que seja feio. E vão treinando, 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 treinando. Vocês vão conseguir pintar. Todo mundo consegue pintar. Tem que ser. Tem gosto. A gente vai levando. Agora tem mais uma coisinha só que eu vou fazer. E aí nós vamos dar o encerrada a live. Paulo Roberto Pacheco de Lima Paulo, dei os meus links. Como é que é? Ele deu os links. Entendi. Será que ele tem o canal no YouTube? Não sei, não apareceu o link aqui. Aí, deixa eu falar. Não entendemos, mas talvez ele tenha o link pra gente. Lá no Facebook, no WhatsApp, sei lá. Aqui no Instagram não tem nada. Beatriz Rodrigues, estarei presente sempre. Vocês são maravilhosos e alegres. E mãos divinas. Um monte de carinho de coração. Obrigado, gente. Os carinhos não estão legal. Esse povo que são bacana. Estão tudo aqui, ó, falando coisa bonita pra gente, ó. Deixando o pintorzinho feliz. Por isso que tá saindo bonito aqui, ó. Porque o pintor feliz vai pintar muito mais bonito. Paulo Roberto diz que um aparece e os outros nove estão ocultos. Como é que é? Um link aparece, os outros 9 estão ocultos. Mas que link, Val? É, cara, não tô entendendo. Ah, meu braço, ai meu Deus. Será que é do membro VIP que tá falando? Eu não sei, é do membro VIP. Mas depois ele esclarece melhor pra nós aí, no... Maria do Carmo, que se é possível fazer a gota no botão inferior. Aqui? Ela quer uma gota? É no botão inferior, se possível. Ele é inferior, gente, não merece gota. Nossa, inferior, são botões. Tadinho, ele é tão bonitinho, ele merece. Não esquece dos espinhos da rosa ali, olha. Henrique falou. Olha, gente, agora a gente faz umas coisinhas assim, ó, pra dar uma.
fazer a folhinha ficar. Eu não vou fazer em todos, não, mas eu vou fazer, mas não agora aqui na live, né? Só para a gente deixar a folha. Beatriz Rodrigues, vocês são especiais. Um monte de caretinha. É tão legal esses caretinhos. Por que eu tô com esse lápis na mão? Mas eu sou meio louco mesmo, né? Aí. É. Vamos fazer a gota aqui do jeito que a... Como quem que pediu a gota? Não? Deixa eu ver. Então? É, a gota foi, meu Deus do céu. Acho que o marido Carl Almeida. E ela acabou de falar que ama os botões. Então, gente, é isso aí. Vamos fazer gota no botão. Eu vou fazer até uma gota diferente aqui. Tomara que eu deixe. Esse Paulo Roberto, eu achei que ele me falou que ele mandou os links dele. Apareceu um e os outros nove ficaram ocultos. Não entendi nada. Será que é o link do chat? Porque o chat às vezes barra as coisas. Esse chat é chato. Mandou aonde? Aqui no chat? Você não apareceu nada? Quer que eu fique aí? Com dor. Eles já estão terminando. Eu já estou terminando a live. Não estou terminando o quadro ainda, mas eu... Mas a gente já está terminando aqui a live, porque nós já estamos cumprindo o objetivo de hoje. Tem acontecido isso ultimamente, Paulo Roberto. Às vezes, tem gente até que é meio bravinho aqui com a gente, que escreve algumas coisas, não aparece, outras aparecem. Repete aí. É, isso mesmo. Não deixa, não dá moleza. Não dá moleza pro azar, pra zica. Beatriz Rodrigues, vocês são especiais. Obrigada, Beatriz. Maria do Carmo Almeida diz que ama os botões. E eu também. Ah, eu falei do joinha, dei 10, só não aparece. Entendi! É verdade, só aparece um. A gente fica querendo dar muitos, né? Que nem lá no Facebook que tem. A gente clica naqueles coraçõezinhos, tem umas vantagens. Clica nos coraçãozinhos, mas aqui é bem melhor, hein, gente? Muito melhor. Só não tem aqueles likezinhos pra gente clicar assim várias vezes e dar um monte. Aqui a gente dá só um, mas confere. E mostra pra gente. Mas esse um vale por mil. Muito obrigado. Oi, linda atriz. Pede para ele clicar. Nos mostrar mais. Que aparecem todos os links. Não, mas ele tá falando é dos joinhas. Que ele queria dar 10 vezes. Que ele deu 10 vezes, mas só consegue aparecer um. Ah, ele escreveu o link na live. Você que não leu direito, cara. Não, eu li certo. É, ele dei os meus links, ele botou links mesmo. Tá aí, confundiu. Eita, mundão! Então vamos lá, gente, fazer mais uma última coisinha agora aqui. Deixa eu ver. Deixa eu pôr um pouquinho aqui. Agora o povo vão jantar, fazer janta, então nós não vamos entender a live. Oi, né? Raquel. Pois é, assim que passar um pouquinho a pandemia, você vem aqui nos conhecer, ou a gente vai aí. Mas é mais gostoso vocês virem aqui, que aí conhece nosso ateliê, nosso estúdiozinho, toma nosso cafezinho. É, faz lá. Obrigada, Anselmo. Não. Olha, gente, eu vou dar umas nuances de roxinho aqui, ó. Só um pouquinho. Depois que secar, quanto tempo vai demorar para secar esse quadro? Em condições de fazer o acabamento que eu quero?
Eu entendi, Antônio José. Que é? Gostei do comentário, entendi sim. É que é. Aqui a gente quer um motivo para formar uma brincadeirinha, sabe? Como eu sou bem alta e a Carline não é muito alta, ela é de estatura média, daí acha que ela é baixinha, ela não é baixinha. Aí eu falei, não vai conseguir porque eu sou muito alta, eu tenho 1,75 m, mas é assim, de brincadeirinha. Mas que nem minha mãe dizia lá, tamanho não é documento. Obrigada, Filomena. Aí, cada vez mais tchan. Tchan, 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 tchan. Esse roxinho, esse lilás que eu tô falando aqui, ó, é nuance, gente. Não vamos deixar tudo roxo, não. Você tá colocando o quê? Explica pro pessoal que eles gostam. Magenta. De saber. Magenta, esqueci de falar. É magenta, gente. Os toquinhos especiais, ó. É, os toquinhos especiais. É umas nuancesinha. Em alguns lugares, ó. Só pra deixar mais harmonioso. Acho que já tá bom, né, Val? Vou parar. Edna Souza, Zé, quando for fazer a Joaninha, mostra pra gente. Gosto muito de Joaninha. Não sei se ele se coloca, porque o quadro já foi vendido. E tem gente que não quer, né? Eu vou fazer a Joaninha. Eu mostro depois, pronto. O que que tem? Ah, se não fizer nesse aí, vai fazer em outra tela. É, a Joaninha é uma ideia boa. Inclusive, eu vou fazer um quadro já pensando na Joaninha. Oi, Thelma. Você tá maravilhosa. Obrigada, Thelma. Ó, agora a gente vê aqui as luzes. Obrigado, Thelma. Eu sempre falo que maravilhoso aqui mesmo, de verdade, é o povo. Porque é eles que fazem nós ficar feliz e pintor feliz quer pintar. E pintar bonito. Então, resumindo, é vocês que são. Nós somos apenas uns pobres pintores. Acho que chega por hoje. Depois, a hora que secar mais, eu vou fazer coisa aqui ainda. Eu vou passar mais tinta, porque eu quero tirar essas marcas que ficaram aqui. Porque agora só vou ficar melecando aqui, não sai. Pra sair vai ficar daí rústico demais. Então, depois a gente vai com mais delicadeza. Mas já deu para vocês verem a sequência e o risco, gente. Para quem está aí e ainda não sabe, o risco está aí na descrição do vídeo. Do primeiro vídeo. Porque esse é o segundo. Esse vídeo agora ainda não coloquei descrição completa ainda. É do primeiro vídeo. Ah, é sábado à noite, 8 horas, vai ter live, 8 horas, tá? O Zé vai pintar o que mesmo, Zé? Eu vou pintar uma paisagem. Uma paisagem com casa. É uma pessoa que encomendou o quadro. Vai ter a montanha famosa daqui, né? Da região. Não, esse aí é outro. Aqui é de Tujuá. Esse daí, eu tenho que fazer o desenho para ele. Prometi que eu vou fazer hoje. Pois eu vou lá fazer. Esse filme que tá falando aí, que tá perto do sábado, ele quer que faz um
casa, uma, não é bem uma casaria, é uma cena assim, uma cena de, do sítio, sabe, assim, onde tem casa, tem gente, é bonito, vai ser bonito, gente. Boa tarde, Lindomar. Maria do Carmo Almeida, assisti a live toda, quase esqueci de dar um joinha. Olha só, olha, gente, olha lá. Ruth, amei seu trabalho, é a coisa mais linda, meus aplausos, obrigada. Olha, gente, eu vou pegar essa cor, esse laca de garança, pode ser até magenta, mas como não tem muita importância, e vou fazer aqui, vou pôr um pouco de branco, vou fazer uma cor meia clara, ó, e vou fazer o espinho. Os espinhos eu vou fazer colorido, gente, vou fazer vermelho. Olha que toque, gente. Quem tá vendo na televisão, assiste esses detalhes assim de uma forma emocionante. Olha que linda pincelada. Ô Zé, você pegou um espininho de rosa e colocou aí? Perfeitinho, gente. Olha a cor. Vou fazer aqui. Então, laca de garança com um pouquinho de branco. Pode ser laranja também, né? Não. Pode ser púrpura? Ele tem a tendência a ser meio roxo. Então, púrpura com um pouquinho de branco. Mas ele fica mais bonito, mais vermelho assim. É, ele é até que é mais vermelho ainda, só que e o vermelho mais escuro, mas conforme, como aqui a gente está num fundo escuro, então esse vermelho escuro ele não ia aparecer tanto. Quando a gente está aqui num lugar que é isso, que é meio claro, a gente pode fazer a sombrinha. É um toquinho para lá, um toquinho para cá. Faz um toquinho assim pra, porque tem de frente também. Está bom. Já deu pra vocês verem como que é, né? Isso aí, gente, vamos parando por aqui. Depois que secar, eu vou mexer, vai ficar muito mais bonito ainda, claro, né? Tudo quanto é quadro a gente faz na live, gente, a gente não termina tudo na live, porque depois que seca, a gente sempre fuça mais, sempre mexe mais.
que a gente vê que às vezes até absorver um pouco da tinta, sempre a gente vê coisa para fazer. Vanin Silva, salve, esse é fera demais. Obrigada, Vanin. Obrigado, gente. Os elogios. Isso aí, eu fico empolgado. Se deixar, eu fico lisando. Mais uma vez, convido vocês que estão aqui pela primeira vez para se inscrever no canal Zé Arantes. E nós temos live todas as terças, às 8 da noite. E aos sábados também, 8 horas da noite. E agora ele está pensando em fazer quinta-feira à tarde. Tá bom? Quem não está inscrito, se inscreva, deixa o like, compartilha. Terça às 8 da noite. Quarta-feira, Val também faz pintura em tecido para quem está aí. E pinta em tecido. Quarta-feira é a aula dela em tecido. Quinta-feira é da nossa amiga Fran e do Maneco Araújo, nosso amigo. E sábado tem o Duarte também, que faz na terça também, 7 da noite. E no sábado tem eu de novo, 8 horas da noite. Então, gente, obrigado pela companhia de vocês. Que Deus esteja sempre aí auxiliando em todos os seus propósitos, né? Aquele que tem o propósito de aprender a pintar, que tenha o auxílio divino e que vocês consigam o êxito, né, nessa busca. Aqueles que querem... Coisa boa, né? Coisa boa que eu desejo... Sucesso. Deixa eu ver o que é isso aqui. Encerra aí. Só vou ver um áudio aqui, rapidinho. Tem as pontinhas das folhas ainda, os espinhozinhos. Um punhado de coisinha ainda, gente. Quero. Quando você for encerrar, você me fala, tá? Não, eu vou encerrar. Deixa eu falar. Então, gente, para finalizar essa live, essa tela é um presente para uma mãe de um filho. É mesmo. O nome do filho é Eduardo Cata Preta. Está oferecendo este presente para a mãe dele, Maria das Graças Cata Preta. É o presente do Dia das Mães, especialmente. Parabéns, Maria das Graças. E parabéns, Eduardo. Isso mesmo. E eu vou fazer ainda, Joaninha, vou fazer esse quadro ficar bem lindo, porque já que é um presente especial, então tem que dar um tratamento especial. Né, Val? É. Obrigada, Eduardo. Obrigado pela presença, por estar aqui comprando nossos quadros. Por tudo, obrigada também, pessoal, pela companhia de vocês agora. Muito feliz em pintar rosas assim, maravilhosas, e compartilhar este momento com vocês. Espero que tenha servido de aprendizado para vocês também. Bora pintar, o desenho está aí. Nós queremos que vocês pintem e mostrem para a gente também, viu? Beijo. Na live anterior está o risco desse quadro aqui, mas eu... No geral, eu coloco no link do risco para vocês baixarem, né? Para quem quiser acompanhar. E sábado tem lá paisagem, paisagem, cena de campo. Uma casa, num ângulo diferente, vai ser diferente. Legal, mas eu tô querendo pintar aquilo lá. Fica bonito.
Então é isso aí, gente. Até lá, né, Val? Até sábado. Obrigado pela companhia. Obrigado por tudo. Boa tarde a todos. Inter.